Aviso de tempestade. Versão brasileira, Clone. Distribuição, Imagem Filmes. Salsicha não, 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 não. Você não entendeu. Ah, bravo, bravo, bravo. Está atrasado agora. Você é colega da salsicha, não eu. Ah, mon ami, je ne parle français. Sabe, não importa o que você diz, parece que é coisa boa. Falei com sua mãe de manhã. Falou com a minha mãe? Aham. Minha mãe é muito esperta. Oh, mon ami, ela tentou falar em francês comigo. Tentou censurar em francês? É. Ela quer tomar conta de tudo. É. Por que acha que ela gosta tanto de você? Porque sou a melhor. O que você tinha antes de ela mim? Ela não gostava de nenhuma das minhas namoradas. Não é mais assim. Olha pra mim. Claro que ela me ama. Eu cozinho bem. Sou uma artista. Sou francesa. Sou talentosa. E moro com você. Ela me disse que você tem um bom baralho. Isso é engraçado. O quê? O que eu tenho? Um bom baralho. Bom baralho? Como é, assim, eu um bom não baralho? Entendi. Ela disse bom trabalho, que eu tenho um bom trabalho. É isso, bom trabalho. É um bom trabalho. Obrigado. Muito obrigado. Pronta para a viagem, meu bem? É isso? É isso. Eles nos deixam sair de barco sem entender nada. Pode deixar a parte técnica comigo. Ah, certo, chefe. Deixa eu tirar isso aqui. Tá, vamos embora. Tudo bem? Por que não pegou um barco maior? O que há de errado com este? É um lindo barco de madeira feito à mão. À moda antiga, como eu. Viu? Fácil. Thank you.
Que vontade de comer um peixinho bem fresquinho. Não teve uma semana Largamos cheia? Largamos o caso. Largou o caso Chapman? Não podemos ganhar. É a palavra deles contra a dela. Então, largamos o caso. Mas foi roubada. Eles disseram que não. Esse é o problema do crime. O bandido sempre nega. É uma droga. E você aceita isso assim? Se dependesse de mim, iria até o fim e os prenderia. Mas não depende de mim, querida. E fica assim? Dá um tempo, querida. Não podemos... Você vai desistir porque todas as apostas estão contra você? Eu lamento, senhora Chapman. Que sorte, azar. Não? Azar. É azar, querida. Eu não entendo, quer dizer, a justiça, sabe? Bom, vem, amor. Vamos beber um pouco, comer alguma coisa. Amor, é a sua, vamos. Enrole. Não, pega você. É seu peixe, apenas enrole. Vai girando. Mas não quer enrolar, eu não posso. Daqui. Consegui. É um monstro. E dos grandes. Não mate. É um cabeça chata. Que nojento. É. Isso é pescaria, meu bem. O tempo mudou. Está nos levando para o norte. Ah, onde está aquele nosso dia ensolarado? É melhor voltar. Está esfriando. Parece que vai passar. Vamos fazer a volta ali e voltamos para o pier. Podemos passar pelo mangue. O que acha? É isso. Vamos lá, puxa a âncora. Voilà. Voilà. Voilà.
Estamos perdidos, não é? É muito raso para o motor de popa. A maré sobe depressa aqui. O que isso significa? Significa que isto é para você e isto para mim. Tá, mas para onde vamos? Bom, a maré volta para a Bahia. Então, vamos com ela. Está ficando mais raso. Onde estamos? É um escoadouro. Um o quê? Um escoadouro agrícola. Os agricultores fizeram isso no século XIX para drenar pastagens. Estávamos navegando num escoadouro? Sou cheio de surpresas. Acho que entramos quase 1,5 km na região. Deve haver algum agricultor por aqui. O que você vai fazer? Eu vou subir para dar uma olhada. Você espere aí. Estamos andando em círculo. Estraguei tudo, desculpe. Não acredito. Não podemos navegar nem andar. E estou morta de cansada. Querida, não podemos fazer nada. Vamos fingir que estamos perdidos. Tá? Mas estamos perdidos, droga. Deve haver alguma construção por aqui. Eu vou procurar. Você vem ou vai esperar aqui? Não, eu vou esperar aqui com os caranguejos e os mosquitos. Ah, não tem nenhum sinal, droga. Quantas vezes tenho que pedir desculpas? Viu? Não, para. Fica aqui. Espera. O que estão fazendo? Não estou gostando. Vamos embora. Vamos. Olha lá. Espera aqui. Parece uma fazenda. Deu tudo certo. Fazenda? É, podemos voltar de táxi pro carro e ainda beber umas margueritas. Vamos. Thank you.
aqui. Espera aqui, vou olhar lá atrás. Tá, cuidado, hein? Tá tudo bem, tudo bem, tudo bem. Tem alguém aí? Não, não tem ninguém aqui. Você tem certeza que devemos invadir a casa de alguém? Nós não estamos invadindo, não tem ninguém aí. Vem, vem cá. Vamos. Monty, acho que porcos moram aqui. Numa tempestade, serve qualquer coisa. Oh, isso é nojento. Me sinto como uma menina de caixinhos dourados. Aqui estão os três ursos. Vou dar uma olhada, ver se acha um telefone. Cuidado, hein? Mas o que é isso? Tem alguém lá fora. Vamos, temos que sair daqui. Depressa.
Sai da minha casa! Não me obriga a entrar aí e te arrancar a força! Eu vou estourar sua cabeça, hein? Sai da casa! Escuta, amigo, eu sou Robert Brewer. Eu não sou seu amigo, Robert. Sai da minha casa! Escuta, nós só estávamos navegando e nós não queremos atrapalhar. O que é isso? O que vocês da cidade fazem aqui? A gente estava passeando de barco e a gente não notamos a maré, a gente se perdeu e nós vimos as luzes, é só isso. E, a e achou que podia ficar à vontade, não é? Não, a porta dos fundos estava aberta, então nós entramos... Claro, a porta dos fundos. A porta dos fundos estava aberta. Olha, nós só queremos usar o telefone, por favor. Telefone? Não tem telefone aqui? Hã? Onde é o telefone mais próximo? Fica a 40 quilômetros daqui, mané. Se puderem nos levar até lá, eu posso pagar todas as despesas que vocês tiverem. Oh, isso aqui é riqueza? Vai pagar que despesas, mané? Se mostrarem onde fica a estrada principal, nós vamos embora e não causaremos mais problemas. Vocês estão perdidos mesmo, né? Perdidos? Que droga! Não tem estrada aqui, mané. Vocês estão numa ilha. Ilha Francesa. Estamos numa ilha francesa. Existe um... Tira o pai da caminhonete e coloca ele na cama. Se ele encontrar esses dois, vai pirar. Droga! Desculpem o meu irmão, tá? O Brett fica muito agitado. Por favor. Nunca é demais ser prevenido, né? Muita gente invade casas e faz coisas ruins. Por favor, você pode... Como é que é? Será que você poderia... Arranjou uma francesinha, mané? Uma francesa numa ilha francesa. Vem cá. Tá vendo? Achei ele na estrada. Gosta de cangurus, gata? Oui. Gosta? Quer fazer carinho? Vai, ele não morde. Só que eu morto. Diz que estavam de barco? É. Nosso carro está onde alugam barcos. Por favor, pode nos levar ao telefone mais próximo? A central telefônica em Tankerton fecha às 7:30. A central fecha? O que foi? É surdo? Fecha às 7:30. Aqui não é cidade, mané. Vocês estão longe da civilização. Ficamos semanas sem ver ninguém aqui. Aquele é o pai. Ele está bastante cansado. Teve um dia muito cheio. Este lugar, Tankerton, pode nos levar até um hotel. Que hotel, gata? Prefere o Tankerton Regency ou o Island Hilton? Deram uma olhada na propriedade antes da gente chegar? Bom,
Deve haver um jeito de falarmos com alguém. Qual é, cara? Tá chovendo a beça lá fora. E tem muito espaço aqui. Amanhã eu levo vocês até lá, tá? Não querem tirar essas roupas de mergulho? É. Precisam de um banho quente e de roupas secas. Vocês dois. Sim, por favor. Tá. Pode começar. Eu vou esquentar a água do banho. Nós não queremos dar trabalho a vocês. Não é trabalho, gata. Ainda não. Pode sair. O chuveiro fica atrás da varanda. Tem toalhas lá. Aqui está. Ah, merci. Ô, Mané. Que tipo de carro? Carro? Que tipo de carro você tem? É, um Volvo V70. Caramba! Vai lá, Volvo, vai. Ele tem um Volvo. Temos que sair daqui. Fala pra mim. Eles são homens da caverna. São malucos. Há uma estufa cheia de maconha plantada. Eles fazem plantação e tem muita lá. Não é da nossa conta. Eles não vão nos deixar sair daqui. Tem maconha suficiente para ficarem 10 anos presos. Querida, eles não vão nos deixar ir porque podemos trazer policiais pra cá. Eu disse que escuta, não deveríamos... Escuta, eles não sabem que nós sabemos, certo? Agora mas, fique calma, tudo bem? Foram eles que vimos antes. Não, tudo bem. Tá, tudo ótimo. Bem. Ótimo. Tá tudo bem. Tudo bem, querida. Tá. Eu te amo. Nossas roupas sumiram. E as de mergulho? Sumiram. Estão brincando conosco. Viste isso? Vista. Isso é ruim, não é? Espere aqui. Para onde vai? Espere. Não, espere. Não me deixe sozinha, por favor. Você vai ficar aqui. Eu dou um jeito. Não. Só espere, tá bom? Maravilha, Brad. Se acordar o pai, sabe o que acontece. Não encontrei a calça que vocês nos deram. É, isso é um grande mistério. Vão nos dar as duas calças ou não? Não é do padrão do seu Volvo, Mané? Minha esposa está assustada. Eu também. Por favor, parem com isso. Isso é claro. Seu maldito executivo da cidade. Vocês se perderam na água, né? E aí invadiram nossa casa. Aí fizeram uso da nossa propriedade e depois... ainda reclamaram porque não temos telefone. Você é... inacreditável, sabia? O que é que você quer? Hã? Quer a minha calça? Não, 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 não. Porque não fui eu que estraguei tudo. Vocês estragaram tudo. E começaram a me irritar. É melhor acordarem aquele senhor. Quero falar com ele. Não, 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 não. Não acho uma boa ideia. Cadê nossas roupas de mergulho? Aquelas coisas encharcadas? Querem pegar um resfriado e passar para nós? Isso aqui é uma fazenda, Mané. Já é difícil.
Viver aqui sem um exibido da cidade como você, que trata esse lugar como se fosse a sua privada. Você é um cretino ingrato. Considerando que deixou a maior sujeira pela casa toda, a torneira aberta lá fora, desperdiçando meio tanque de água, e deixou a luz acesa na estufa. Agora, que tal sua mulher virar cozinheira? Eles sabem das drogas? Temos que fazer o que eles mandarem. Jimmy, pede para ela falar alguma coisa em francês. Pede. Ô, gata. Gata. Fala alguma coisa em francês. Mostra um pouco daquele... Parlez-vous, oui, oui, aí. Oui, oui, eu gostei. J'espère qu'ils vont boire assez pour... qu'ils vont s'endormir. Et avec un petit peu de chance, on pourra... partir de cet enfer. Je t'aime. Isso é muito sexy. Sexy. O que que você disse, gata? Eu... Vai de novo. Eu disse... É uma canção gaulesa. As mães cantam para as filhas. O copo está vazio, capitão. O pinto pequeno. Aí, Volvo. Eu quero que mostre o traseiro da sua mulher. Vamos ver se é tão bom quanto o de uma australiana. Parem com isso. A gente só quer ver o traseiro dela. Fizemos um favor para vocês, agora faz um favor para nós. Isso é uma troca justa. É uma troca. Parem com isso. Você está me dizendo o que eu posso ou não posso fazer na minha própria casa, Volvo? Tá tudo bem. Tudo bem. Tudo bem. Não. Não, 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 não. Não. Já chega! Quem te chamou na conversa, vovó? O meu copo ainda está vazio, capitão. Mas o que é isso? Você queimou a porcaria dos ovos? O que é que vamos fazer com essa droga? Essa é sua maldita cozinha francesa, é? É isso que você serve pro Volvo? Mas que maravilha. Sabe, esses eram os últimos ovos. O que é que a gente vai comer no jantar agora? Hã? O que vamos comer no jantar? Porque o Brett e eu... estamos famintos, não é, Brett? Eu acho que você nunca passou fome, não é? Porque o Brett e eu estamos famintos, estamos muito famintos! Vai, é uma porcaria de um bicho. Mata! Eu não posso. Mas é só um canguru! Um monte morre nas estradas toda noite. Mata esse aí! Eu mato ele, Jimmy. É uma daquelas cretinas de coração mole, é? Você salva os bichinhos, é? Eu não... não mato animais. Oh! Bom,
A gente pode comer o desgraçado enquanto ele ainda tá vivo, né, Brett? Mas isso ia ser desumano, né? Mata o bicho logo! Deixa ele em paz. Você tem coragem, né, Bobo? Deixa ele em paz! Não, não! Você não. É corajoso, né? Não, por favor! Deixa ele corajoso, Bobo! Então vamos ver como é que são os testículos da cidade grande. A gente pode fritar eles com o canguru. Não ia ser a primeira vez que a gente come testículos, não é, Brett? O pai disse que não podemos falar sobre isso. Os seus malditos rins. A gente pode comer os seus rins e dar o resto pro Hulk. Agora trata de ficar paradinho, cara, porque isso vai doer um bocado, tá? É. Caramba! Parece que você é quem tem coragem de verdade, gata. Tá tudo bem. Você ia se dar bem trabalhando como cozinheira. Tem trabalho na cidade? O que é que faz para viver? Sou uma artista. Uma artista? E esse negócio dá muita grana? Me viro. Aposto que sim. Aposto que se vira muito bem. E você, ô medroso? O que é que faz quando não está perdido na droga do barquinho? Sou advogado. O quê? Advogado. É um enganador, é? Uma porcaria do enganador ou advogado? Mas que cretino safado! Cala a boca! Eu boy! Sabe o que a gente faz por um dólar? Não. Certeza? Eu não sei o que vocês fazem. Não mente que o nariz cresce. Escute, meu marido e eu estamos cansados. Há algum lugar que... Vocês querem dormir, não é? Tirar uma sonequinha. É claro que sim, beleza. Vocês devem estar exaustos, não é? Foi um dia longo, não é? Dirigindo o Volvo da cidade até aqui, navegar no barco, pescar, ou seja lá o que faziam. Bom, desculpe não termos arrumado a suíte para vocês, mas podem ficar com o celeiro só para vocês. O que acham? O celeiro está ótimo, obrigado. O celeiro está ótimo, obrigado. Que beleza, hein, meu velho? Vou lá. Vamos deixar o Honky vigiando a porta. Ok! Ok! Cachorro idiota.
Vamos sair daqui. Acha que vão nos deixar fugir? E o cachorro? Nós não temos escolha. Não podemos ficar aqui para esperar o que vai acontecer. Oh, tá. Vamos. Vem. Vem. Está muito fácil. Este... Corre, este é o caminho corre. Para o barco. Corre, corre. Este é o caminho para de o barco. Depressa, vamos. Está muito depressa. Fácil. Depressa. Meu Deus do céu. Eles o mataram. Você... Junto. Fica junto. Sentiram a minha falta? Entrem na caminhonete! Fugindo sem pagar a taxa. Isso é contra a lei, mané. Escuta, não importa se plantam maconha. Eu também fumo. Mas cárcere privado é um crime hediondo. Pensem bem no que estão fazendo. Cárcere privado. Maldito advogado. Me processa, seu cretino. E aquele cara lá? Que cara é esse? O de uniforme vermelho. Que cara de uniforme vermelho é esse? Olha, eu posso ajudar. O que é que vocês precisam? Quanto você quer? Quer 100 mil? 200 mil? O que você quer? Já tem o que eu quero. Vem cá! Vem cá! Tira essa calça e o sapato! Agora! Por favor! Nossa! Quer beber, gata? Não, merci. Oui, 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 merci. Não, obrigada. Fala sim, obrigada, e bebe isso aí. Seu maldito... Rob! Quer transar com ela? Eu quero. Não, Rob, não puxa. O que foi isso? Ela disse que está grávida. De 2 meses. É isso mesmo? Ele te engravidou? Sim. Faz diferença pra você? Não. Bom, o Brett não é muito agitado. Sabe, ele nunca esteve com uma mulher. Posso transar com ela agora? Pode. Mas esguiche a sua meleca na terra. Eu não quero restos. Xa, droga! O que está acontecendo aqui?
pai, a gente tava... O que é isso? É que os dois invadiram a nossa casa. Não é verdade. O que ela faz seminua? A gente ia só transar com ela para matar o tempo. Por que eles não estão amarrados? Ele não vai para lugar nenhum, pai. Eu quebrei a perna dele, olha. Olha ali, pai. Cadê o Ronk? Ele não está aqui. Deve ter achado alguma coisa para brincar, mas ele vai voltar. Pai, ela é francesa, não é, Jim? Manda ela falar alguma coisa, pai. Vai, manda, pai. Você não vai fugir de nós, não é, meu bem? Seria perigoso. O nosso cão tem um gosto especial por qualquer sangue novo. Você não está menstruada, está, meu bem? O cão ia fazer uma festa se estivesse menstruada. Um cachorro como esses, quando morde, fecha sua mandíbula, só larga. Quando o serviço acaba, não consegue tirá-lo nem com pé de cabra. Eu vi que você não trancou a estufa esta tarde como eu mandei. Sabe que isso complica muito as coisas, não é? Hã? Eu não. Que ótimo! Não, por favor. Não, pai. Não. Cala não, a boca. Não. Eu disse pra ele que... Cala a boca! Sabe, garota, eu estive lá na estufa. E alguém... Talvez um intruso e sua esposa seminua... Entraram como caixinhos dourados e ligaram os irrigadores. Você tem ideia do valor do investimento naquela estufa? Sabia que tudo pode ficar mofado e não valer nada? Eu vejo você lá dentro, Gracinha. Quero ter uma conversinha com você. Eu disse pra ele, eu avisei. Cala a boca! Vamos resolver o que fazer com eles amanhã. Me sirva uma bebida. Ronkin vai voltar logo. Ele gosta de dormir na porta, do lado de fora. Vocês devem tomar muito cuidado para sair. Pai, por que isso? Troca! Esqueçam, porque a maconha foi toda por água abaixo. Sabe que tenho condenações anteriores? Se me pegarem por isso, estou acabado. E se eu estou acabado, vocês também estão. Vão morrer de fome como filhotes órfãos de cachorro, não é? Hã? Sim, pai. É, papai. Oh, sim, papai.
Olha para vocês. Meus dois filhos. Que porcaria é essa? E o que é que a gente vai fazer então, hein, papai? Me diga, o que acha, garoto? Onde você se enfiou, Honkai? Não se mexa. Não se mexa. O que aconteceu? Ele quebrou sua perna. Tocaram em você? Tocaram em você? Não. Cadê eles? Na casa, mas vão voltar. O pai acordou. O que está fazendo? Segurança pessoal. O que é isso? Uma surpresa. Meu Deus do céu. O que foi? Você vai impedir os três de transar comigo? Talvez... Talvez o quê? Talvez a polícia apareça por mágica? Ou devemos esperar até que a divina providência nos salve? Para Deus matar os desgraçados, devemos fazer isso? Como vamos impedir que fiquem com mais raiva ainda? Eu não sou uma lutadora, você? Temos que sair daqui. Thank you.
Uma vez, meu pai me disse, para pegar um cão louco, pense como um cão louco. Só que mais louco. Vai ver o que aquele vira-lata está fazendo. Não quero que ele ataque os dois até eu mandar. Tá bom, pai. Pode acabar com o cara, mas me deixa a mulher. Tá certo. Ei. Ei. O que ele tem? Está em choque. Credo, mas é só uma perna quebrada. Seu pai te bateu por minha causa? Tá tudo bem, querida. Vamos ficar quietos quando eu atirar no Volvo aqui. Você quer matá-lo? Quer mesmo matá-lo? Não acredito nisso. Quando olho em seus olhos, vejo que obedece seu irmão, mas não é igual a ele. Você nem se parece com ele. Temos mães diferentes. Viu como eu tô certa? Você é diferente dele. Onde está sua mãe? Foi embora. O pai diz que mulher só serve para transar. E às vezes ela engana você, por isso ele terminou com ela. Não. Não. Papai está errado. Não. Papai está errado. Não. Quem sabe sua mãe ame você, ela queira ficar com você. Cala a boca! Não vai chegar aqui e me dizer o que fazer. Pode se despedir dele agora. Que é isso? Merda! Papai! Matou o desgraçado!
Você não tá aí transando com a francesa, não, né? Me dá uma bebida. Tá aqui, pai. Me traga aquela gostosona. Deixa comigo, pai. Levanta. Levanta. Anda. Só você. Cadê o Brett? Eu não sei. O pai quer falar com você lá em casa. Como é que tá aí, mané? Tá confortável? Hã? Como é que tá essa perna? Oh, isso deve doer. Desgraçado! O que é que foi? Hã? Onde você vai, gata? Mal pode esperar pelo amor do papai, né? Vem comigo, vem, vem. Vai gostar se você se arrumar um pouco. Não se importa, não é? É pelo pai.
Você é uma garota tão bonita. É uma pena. Vai lá. Uma vez eu tive uma mulher daqui. Uma nativa. Um veludo negro. Foi antes da mãe de Brett, depois da mãe de Jimmy. Ela não era tão chique como você, mas era muito boa numa noite escura. Rasguei a garganta dela e ela sangrou como um maldito porco. Ela ficou pendurada no galpão um mês. Ficou o maior fedor. Ela já fedia muito quando estava viva. Tive de colocá-la no triturador no final. E ela virou adubo. Comida para cachorro. Finalmente a cadela foi útil. Sabe por que eu a matei? Ela não seguiu as regras. Não. Isso é bom, mas não é isso. Eu fiz aquilo pra ela. Pra ela não sofrer tanto como as outras. We're gonna be gone to our niggas. O que foi que você fez?
O que foi que você fez com meu pai, sua vaca? Onde é que vai se esconder, hã? Onde é que vai se esconder? Droga! Você tá ferrada! Vivofum! Vivofum! Sinto o cheiro de uma vadia que vai morrer! A gente tem que se esconder. Rápido!
Calma, garoto. Calma aí. Calma, garoto. Calma aí. Calma. Eu vou matar vocês! Vem cá! Volta aqui! Por cima! Você vai morrer! Vem cá! Vem! Vem cá! Eu vou acabar com vocês! Eu vou acabar com vocês! Eu tô vendo vocês! Eu vou arrancar os seus olhos, sua vagabunda!